Até ao final do ano, o governo quer contratar mais 15 mil funcionários para lares e creches. O anúncio foi feito durante o lançamento do programa Pares, um investimento de 110 milhões de euros em equipamentos sociais. Para reforço das instituições, de modo a poderem preventivamente ter mais pessoas já a trabalhar. Mas jurar o apoio para profissionais qualificados, com o objetivo de colocar até ao final do ano 15 mil pessoas em instituições do setor social, de modo a responder às situações da pandemia e incluindo também a vertente da formação. Esta terceira geração do programa Pares, por exemplo, cumpre estes três objetivos. Permite reanimar a economia, permite criar alguns milhares de postos de trabalho e servindo melhor a sociedade, com mais creches, mais cuidados domiciliários, mais lares, mais equipamentos de integração das pessoas com deficiência, ou seja, melhorando os serviços sociais em Portugal.